É da Da hora. hora. É É da da hora, hora, narguilim. narguilim. Uma mais. Uma Fuma mais, mais, fuma uma mais mais pra pra ficar testar doidão. pra Nelson. Tem crack no meio. Do quê? Craft. Crack. Lava, Tô sem ideia pra vídeo. Esse é o vídeo da semana.